Começando um pouquinho, Javier 6. A gente acha que a plataforma JVE, ela é velha, está é desatualizada, só que em 2009 a gente teve um release chamado Java 6, que foi um dos principais releases da história do Java e agora o Javier 7. Porque foi o release que trouxe uma série de inovações para a produtividade do desenvolvedor. Né? Você não escreve mais XML, você não, não precisa mais configurações bizarras no seu projeto, simplesmente código Java, anotação Java, e você tem uma, um servidor rodando a sua aplicação web bem fácil. Os dez principais ah, pontos assim do JV6 de 2009, por exemplo, o JB dentro de um pacote web. Você não precisa mais ter aquele EAR, aquela estrutura gigantesca só para o seu projeto web, e ainda assim com a JB. Ah, CDI, JSF com Facelets, Uh, a API de schedule, que é bem bacana também para você agendar trabalhos. Então, são coisas no vê que evoluíram muito bem nessa versão 6 e que permitiram que os desenvolvedores realmente se preocupassem mais com código de negócio do que com código de infraestrutura. E é o que a gente sempre quer. A gente quer que a infraestrutura simplesmente esteja lá e funcione. E a gente não quer gastar tempo configurando as coisas, e sim usando as coisas que estão disponíveis. Bom, o escopo do Java 7 produtividade para o desenvolvedor e suporte HTML5, inovações de HTML5. Esse foi basicamente o escopo da plataforma Java 7 que não somente a Oracle, mais IBM, Red Hat e VMware, o né, pessoal do Spring, apoiaram muito o desenvolvimento no Java 7 São três temas os principais no Java 7 Eventos por HTML. Então, são tecnologias que estão agora padronizadas e suportadas pela plataforma. Para o desenvolvedor, o maior benefício está em menos código, sempre. E para as empresas, suporte a requerimentos, como eu falei, de grandes projetos. Das JCRs que participaram do Java 7, quatro APIs são realmente novas, versão 1.0, com Utilities, web WebSockets, JSON e a Batch API. Essas são as quatro APIs que são novas, não existiam antes. Então, para quem já trabalha com Java, vale a pena estudar essas APIs já de cara, porque são coisas bem interessantes. O WebSockets para quem desenvolve com web. JSON também. A Batch API e a Concurrency Utilities para quem desenvolve mais back-end, para quem faz mais tarefas no servidor, para quem desenvolve mais tarefas que vão rodar em background lá no servidor. A gente teve algumas atualizações, por exemplo, o JMS 2.0. Para quem, quem conhece JMS aqui, é, é chato codificar com JMS, né? É Ctrl C, Ctrl V, né? Você copia, é enviar mensagem receber mensagem, é ctrl-c, ctrl, -C, ctrl -V isso. A gente vai ver onde é que está a evolução na próxima versão 2.0. Tem algumas outras coisas, a gente vai passar um pouco por cada uma aqui para entender as principais mudanças. Mas essa a plataforma está pronta para que as implementações agora aconteçam. Já existem dois servidores disponíveis que implementam Java E7, tá? o Java 7 7 O GlassFish é um, que é a implementação de referência, mas tem um outro servidor, que é... Que, eu acho que eu tenho aqui um slide que mostra a quantidade de servidores de JVE no mundo. Quer ver? Acho que é esse aqui. Ó. Opa! Só vocês terem uma noção de que não é só JBoss e Glassfish que implementam JVE. Então, aqui. Ó. É, essa aqui, Tmax Soft eles têm um, um, um servidor de aplicação JVE 7, já certificado. Saiu um mês e meio depois do GlassFish 4. E tem Fujitsu, Caucho, Apache, a tem um servidor de aplicação JVE, Hitachi, OW2. Então, assim, no Brasil, os mais utilizados são JBoss, GlassFish, WebLogic, WebSphere. E Tomcat com as APIs de Javier, que também agora tem a versão do Apache Tomy. Mas, no mundo inteiro, são mais de 15 servidores de aplicação certificados com Javier. Bom, vamos ver aqui qual que é a primeira API que a gente vai ver. Não. Ah, top 10. Top 10: Top 10 funcionalidades para vocês lembrarem. Assim, o que, é que tem de legal no Javier 7? WebSockets, Batch, JSON, Concurrence, JMS simplificada, suporte a transação nos objetos CDI. Anotação Transactional e TransactionScoped. São objetos da API CDI para integrar com JTA. Ou seja, não preciso mais fazer um EJB para que o meu manager de beans chame meu CDI, que chame meu EJB. Eu posso fazer tudo isso utilizando essas anotações agora. A coisa mais legal da API de WebSockets é sua, simpli sua simplicidade. É... A API WebSocket, ela permite uma, uma comunicação entre cliente e servidor via é, um protocolo de rede que passa via HTTP. E que, para implementar no Java, no servidor, só isso, é só isso é suficiente. Claro que, se você quiser que tenha, por exemplo, você quer implementar um jogo em HTML5 com JavaScript. Você vai precisar desenvolver o seu próprio protocolo de rede, de comandos do jogo. Ah, player 1 moveu três casas, player 2 atacou não sei o quê. São comandos que você tem que passar para o servidor para que ele mande para o outro usuário conectado no site. E aí em cima, dessa plataforma aqui, naquele on message, é que você vai implementar toda essa lógica de, do seu subprotocolo de rede, do seu projeto. A plataforma é bem simples. Recebe mensagem no servidor, envia mensagem para o cliente. E no cliente, recebe mensagem do, do servidor e envia para o servidor. Esse é o básico da plataforma de WebSockets. E pode ser utilizado em Java e dessa maneira. Tem algumas outros, alguns outros métodos, né? on open, ou close, on message, para interceptar alguns, alguns outros pontos da comunicação, mas é basicamente isso que você precisa fazer no JVE, no servidor. No cliente você só precisa de um JavaScript que usa a API de JavaScript do browser para criar uma conexão WebSocket. A API de JSON é uma API para processar a estrutura JavaScript Object Notation. Essa é uma, uma API que foi introduzida na Java 7 e que ela é praticamente agnóstica, você pode usar ela em qualquer lugar da sua aplicação, você não precisa utilizar ela, ah, somente Integra com o WebSocket ou somente integra, integra com o REST. Na verdade, você pode usar ela em qualquer lugar. É só chamar o objeto factory da API do JSON e você pode converter de string para objeto ou de objeto para string JSON. Aqui um exemplo de processamento. Tem uma estrutura JSON e eu quero converter essa estrutura JSON para obter né, a informação da minha estrutura JSON em, em Java. Então eu vou iterar com a Streaming API. A API do JSON vem com duas APIs: de Object Model, Model API, e a Streaming API. Esse exemplo aqui é da Streaming API. A Model API é bem simples: Get Attribute, Get Value, e você vai acessar o valor que você quiser. Quem trabalhou com XML e sabe processar JDOM, é muito parecido. Bom, a API de Batch. A API de Batch, para quem já conhece Spring Batch, é uma das APIs, é, uma das novas APIs, e ela é, foi muito baseada em cima do Spring Batch. A implementação utilizada no GlassFish é da IBM, e a IBM foi a líder da JCR, ou seja, a IBM que conduziu o desenvolvimento dessa API na plataforma Java 7. Quatro conceitos importantes na API de Batch do Java 7: é, o job Job Operator, Job Repository e Step. Esses quatro conceitos é, permitem com que você possa ter um, um processo batch, e esse processo possa ser executado no servidor a partir de uma chamada Java, que você pode agendar com um EJB Schedule, e isso vai ser executado no servidor numa thread separada, mas com suporte a transação, com suporte a CDI, com suporte a abrir socket de rede, se você quiser, você pode fazer o que você quiser a partir daí. É uma API bem legal, porque muita gente utilizava a técnica de servlet para fazer isso. Desenvolvia um servlet, aí montava uma URL né, do servlet e botava na tab do Linux a chamada para o servlet, para executar um processo batch num servidor Java. Agora a gente tem uma API para isso, que padroniza. Né? Só que não tem mais esse lance de URL. <laughs> você, pode, você pode utilizar um servlet ainda para fazer a chamada do processo batch, para inicializar ele. Mas pelo menos está padronizado. E o legal é que os servidores de aplicação podem monitorar esses processos. Porque existe uma API de metadados por trás, que você pode ter no console administrativo do seu servidor de aplicação quais processos batch estão sendo executados, qual foi o resultado daquele processo, em que etapa parou, qual foi o erro, mensagem de erro, etc. É uma API que usa XML. Isso é. É um detalhe, a gente está tentando fugir cada vez mais do XML, mas essa API, nessa versão, a definição do processo batch ela é feita em XML. Tá? Então, aqui eu tenho esse exemplo, eu tenho uma etapa de um processo batch, que utiliza um chunk step. Esse chunk step, ele implementa um leitor de itens, ele, ele aponta para uma classe Java que implementa leitor de itens, ou seja, eu vou me conectar no banco de dados e obter as informações que eu vou processar no meu no batch. Eu tenho o processador dessas informações, então eu retorno os itens, aí esses itens vão ser enviados para o processador. E depois a última etapa é escrever esses itens. Por exemplo, eu quero, eu quero ler dados de contas a pagar na minha tabela, eu quero processar esses, eu quero calcular esses valores e depois eu quero gerar um relatório. São três etapas, e eu defino mais ou menos assim no XML. Aí uma, uma pessoa perguntou uma vez numa palestra, por, que, que, por que, que eu preciso definir três itens, três classes Java? Bom, é que são interfaces Java, então você pode implementar as três interfaces numa única classe. Tá? Mas onde é, que, onde é que você perde aqui? Você perde talvez no reuso. Você quer, você quer ter uma classe que a única coisa que ela saiba fazer é ler informações sobre contas a pagar. Que tipo de relatório vai ser gerado a partir disso? Uma outra classe Java com outra especialização. Então a API, ela permite essa API Batch API, permite essa separação. Uh, bom, com Concurrence Utilities. <coughs> pode ou não pode usar thread em Java? Pergunta, quem já usou thread em um servidor já vê Um, dois, três, tipo new thread dentro de um servlet assim, feio pra caramba, beleza. Não é recomendável, poder pode, você pode fazer o que você quiser, você pode dar um system.exit no seu TCP e derrubar os outros aplicativos que estão rodando no servidor de aplicação, né? o administrador vai adorar se você fizer isso. Mas poder pode. A API já permite você fazer o que você quiser no seu código Java, Mas não é recomendável. Uma, que, uma das coisas que as pessoas é, esqueceram de avaliar por que, que não é recomendável é que simplesmente porque o servidor de aplicação é um, uma tecnologia complexa que precisa administrar threads para suportar N projetos web rodando no servidor. E suportar N usuários se conectando no seu servidor. Tudo isso é processado em threads. A partir do momento que você, usuário, está criando novas threads que o servidor de aplicação não faz a menor ideia que existam, o servidor de aplicação perde controle. Se a sua thread causa algum problema, não vai afetar somente o seu, o seu projeto, vai afetar a máquina virtual Java inteira. Consequentemente, o servidor de aplicação, consequentemente, todos os outros projetos que rodam naquele servidor, não somente o seu. A Concurrence Utilities ela vem para que não somente você possa utilizar threads, mas que você possa fazer isso de um jeito mais que bonito, de um jeito controlado do de aplicação, de um jeito que o servidor de aplicação saiba que determinada thread está sendo utilizada por determinado projeto em determinado processo, com determinado tempo de execução se tiver algum problema, o servidor de aplicação tem capacidade de acabar com aquela thread, para que os outros projetos não sejam afetados. Então, com a senti, isso é isso: é uma API para que você possa desenvolver, como vocês têm, têm feito, utilizando threads, só que de uma maneira mais adequada, da qual o servidor de aplicação tem a capacidade de administrar essas threads. Existem quatro objetos que são gerenciados pelo, pelo servidor de aplicação para trazer esse recurso. O principal deles aqui é o Managed Executor Service. É o mais simples, é o mais fácil de utilizar. Aqui um exemplo. Eu tenho um servlet e eu preciso rodar um processo em background, numa thread. Ok. Eu vou injetar o meu concurrent barra batch executor via JNDI e eu vou criar um runable com mytask ali, runable e enviar isso para o meu executor. Ou seja... Eu vou dizer para o servidor de aplicação: servidor, eu tenho esse processo aqui para rodar em background, executa ele para mim. E aí o servidor vai se encarregar em iniciar uma thread, ou pegar uma thread do pool de threads e executar o seu runable. E se tiver algum problema, ele sabe o que está acontecendo. Bom, um pouquinho de REST, voltando ao desenvolvimento web. A API de REST ela tem algumas é, novidades, mas eu, a mais importante que eu quero mostrar para vocês aqui é a API de cliente. Quem já tentou integrar serviços REST de outros sites no seu projeto Java? Quantos já fizeram, fizeram isso? Que APIs vocês utilizaram? Que APIs utilizaram? O URL connection, processo input string na mão. É o método inicial que todo mundo vai. Existem APIs no mercado para facilitar o uso de serviço REST, consultar um serviço REST. Só que na API 2.0 do REST, a gente padronizou isso. Então, agora, se eu quiser consultar uma URL REST, eu vou pegar o meu client builder, vou definir um target e vou executar essa chamada REST. E a API vai converter o resultado para mim automaticamente, nesse exemplo aqui, para uma string. Ou seja, sem mais codificar URL connection, input stream, output stream, tudo isso. Então, essa, é uma das, essa API ela, ela é interessante porque ela não precisa ser utilizada somente em JVE. É, eu tenho uma palestra amanhã de JavaFX, onde eu utilizo num aplicativo desktop que roda no Raspberry Pi e usa a API client do REST 2.0 para consultar um serviço. Ou seja, um código que a gente estava acostumado a escrever com 10, 15 linhas de código agora a gente escreve com cinco linhas de código muito bem definidas: request, get string, target, ok. Bom, a API que eu mais gosto é o JMS. Essa API, ela permite mensageria, troca de mensagens entre, entre aplicativos, entre é, diferentes, de diferentes tecnologias, não precisa ser só Java também. Eu posso enviar uma mensagem de uma aplicação escrita em Java para uma aplicação que está rodando em C, por exemplo. Eu posso enviar uma mensagem uh, de um aplicativo escrito em .NET, para um aplicativo escrito em Ruby, utilizando Java JMS no meio. certo? Dá para fazer esse tipo de coisa. Uma das coisas legais dessa nova API é que ela, ela, é, ela é compatível com a versão anterior. Não é uma coisa que ah, você tem que parar de escrever desse jeito e agora tem que começar a escrever desse novo jeito. Continua funcionando. Esse é o código, é o código que a gente costuma utilizar para enviar mensagem JMS no 1.1, na Java Message Service. Não dá para ver o código, né? Mas é, essa é a ideia mesmo. <laughs> okay. Esse código ele faz algumas coisas muito chatas, que a gente sempre copia e cola quando vai fazer uso dessa API no Java. Primeira coisa que a gente faz, qual que é? Quem, quem sabe responder? Primeira coisa que você faz para é enviar uma mensagem JMS? conexão. Só que você tem que primeiro pegar o JND e o Connection Factory. Aí você pega o Connection Factory. O que, é que você faz agora? Cria Connection. Aí a partir do Connection, o que, é que você faz? Cria Session. Aí a partir da Session, o que, é que você faz? Cria o um Message Producer. Aí, beleza, Pô, você já tem uma Connection Factory, já tem uma Connection, tem uma Session e tem um Message Producer para enviar uma mensagem. O que mais está faltando? A fila JTMS, né? Então, JTNDI da fila JTMS. Para onde você vai mandar mensagem? O que mais está faltando? A mensagem. Então, lá da session você dá um create text message. Beleza, agora você tem 28 objetos para enviar uma string. <laughs> então, aí você quer refazer isso, você copia e cola a classe. E aí, não dá para ver aqui, mas <laughs> tem esse final aqui. ó. É o seu try catch. Onde você tem que fechar todos esses objetos que você criou, né? Bom, como é que ficou esse código no JMS 2.0? Bem mais fácil, ok? Ah, é a explicação, né? Então, pf, bem mais fácil agora, ok? O que mais legal, o que é mais legal nessa versão nova é esse JMS Context aqui, o contexto JMS. Dentro desse contexto de JMS, eu tenho todos esses recursos. Connection factory connection, session, message producer, message receiver, etc. Então se eu quero enviar uma string, eu pego o meu contexto, eu pego qualquer fila JTMS que eu vou enviar, e crio produtores e envio a mensagem. Fim. Tá? Essa é a grande novidade. E onde é que está o close? Onde é que está o close de tudo aqui? O try catch etc. O que mudou nessa API também é que todos os recursos eles são automaticamente fechados, porque eles implementam uma interface do Java 7 chamada AutoCloseable. Essa interface, quando você usa no try catch, ela já fecha. Você dá um try with resources, todo objeto criado lá dentro, ele vai ser automaticamente fechado, porque ele implementa essa interface AutoCloseable. Então, aqui no JMS 2.0 a gente tem isso. Bean validation a API de Bean Validation, quantos de vocês conhecem Bean Validation? Quantos usam? Beleza. Pelo menos é praticamente o mesmo número que conhece, usa. É, essa é uma API que ela é, ela, é, ela é mal interpretada, digamos assim. As pessoas. Não sei, não sei por que ela não está sendo tão utilizada ainda. É uma das APIs mais legais do vi. Não tem coisa mais chata do que você verificar if string é igual a null antes de fazer um, um uso da string. Não tem coisa mais chata do que fazer if número inteiro maior que zero toda vez que você chama um método. É muito chato escrever esse código. A biblioteca de ela permite validar isso de forma mais é, declarativa. Eu quero que a string do nome do produto não seja nula. Eu quero que o inteiro passado seja no máximo 10 e não seja nulo também. Eu não quero mais escrever if else. Eu não quero mais ficar vendo se if not null equals string vazia, esse tipo de coisa. Eu vou utilizar metadados dentro dos meus argumentos de método. Essas anotações elas já estão disponíveis na Bean Validation 1.0. Mas elas só, são, só podem ser utilizadas nos managed beans de JSF e nas propriedades das entidades JPA, quando você anota com objeto relacional para o banco de dados. O que mudou no 1.1 é que a gente pode agora também usar nas chamadas de métodos. Ou seja, calcular salário, nome do funcionário, notnull, arroba not null, Valor do salário, arroba máximo, 2000 mil. <laughs> Esse tipo de coisa, automaticamente validado com metadados. Se der algum erro, a própria API vai disparar uma exceção para você. E essa exceção pode chegar no usuário, com uma mensagem bonitinha, internacionalizada, etc. Tem como configurar tudo isso. Olha que legal aqui, o retorno também. Ó. Eu quero pegar uma data. Eu quero que essa data seja sempre futura. Eu não quero verificar antes de retornar para o meu código se a data é antes de hoje. Eu boto um arroba future e ele vai validar para mim. Então, esse tipo de coisa está muito legal nessa API. Tem que ser utilizado mais vezes. Vamos escrever menos código, cobrando pelo mesmo número de horas de projeto. Ok? Importante isso. JPA. O que, que mudou no JPA? Tem algumas mudanças, o uso de chamadas bulk update delete, eu quero deletar uma massa de dados usando a Criteria API. Pouca gente utiliza a Criteria API. Eu acho uma PEG legal. Só que é muito mais fácil fazer um delete from tabela do que um new criteria.delete.from.all. Eu prefiro chamar um SQL ou um JQL. Enfim. Mas uma coisa que está legal também é a padronização acesso a function e storage procedure. Ou seja, eu tenho uma história uma de Procedure definida no banco de dados Oracle, eu tenho uma no SQL Server. A forma de declarar o acesso a essa história de Procedure está tá, tá padronizado agora. Então, se eu migrar de um banco para o outro, é menos coisa que eu preciso ajustar no meu código para funcionar. Mas o mais legal aqui é o esquema generation. Eu quero gerar a tabela no banco de dados. Eu defini meu modelo relacional e eu quero criar as tabelas no banco. Antes, a gente tinha que definir atributos específicos do Hibernate, ou específicos do OpenJPA, ou específicos do Eclipse Link. Agora esses atributos foram padronizados. Se eu quero criar uma tabela no banco de dados, eu vou definir lá Java X. X schema generation create tables. E a implementação do JPA tem que suportar essas APIs e saber como criar tabela no banco. Server de 3.1. Grande mudança é suporte a protocolo upgrade. Por que isso? Para suportar websockets. É a principal mudança que a gente nem mexe, a gente nem vê isso acontecendo, tá? O que a gente pode talvez mexer é o non blocking IO. Eu tenho um servlet, eu quero eu quero processar cada request que chegar no servlet em background. Então ele automaticamente vai criar uma thread para você e processar aquele request do usuário web numa thread separada. Exemplo um servlet que faz um do get e eu vou processar o input stream do, da informação que está chegando. Se muitos usuários se conectarem nesse servlet, vai começar a dar tempo de espera. Mais de dez usuários simultâneos, os usuários vão começar a ter que esperar até que o servlet termine o processamento dos dez primeiros e possa começar a processar os outros que foram enfileirados. Se eu quero suportar mais de 10, e 10 é que é um número fictício configurável no servidor de aplicação se eu quero exportar mais que 10, o que eu posso fazer é utilizar o async context ou seja eu vou criar um contexto assíncrono e enviar o processamento daquele servlet para uma thread separada então eu estou dizendo para o meu servlet de trabalhe de forma assíncrona então tá um, é um é uma uma API bem legal para quem quer fazer uh, escalar mais o seu projeto web é um recurso mais utilizado para quem desenvolve framework web. Não é muito para quem é usuário final de servlet, a não sei que você queira mesmo escrever um servlet. JTCF 2.2. Um recurso muito bacana no JTCF 2 é o Faces Flow. Quem conhece Spring Web Flow aqui? Um, dois, três, legal. É um, uma forma de você definir um fluxo de páginas. Por exemplo, eu tenho um wizard para criar a conta do usuário. Tem a tela 1, onde ele entra com o usuário e senha, a tela 2, onde ele passa os dados de endereço, tela 3, cartão de crédito, tela 4, sei lá, dados da mãe, do pai, etc. Isso é um fluxo. Só que eu quero dizer para o meu servidor, olha, para minha aplicação, todas as informações que o usuário escrever aqui, ó, mantenha nesse escopo de fluxo. Por, quê? Por que isso? Porque hoje a gente faz esse tipo de código usando a HTTP session da aplicação. Aí está lá cheio de chave jogada na HTTP session. E às vezes a gente esquece de remover a, a, o objeto da session e a sua session começa a ter 20 MB <laughs> ocupando de memória. Então, o Faces Flow ele permite fazer fluxo de páginas, de telas, e também definir um, um escopo de fluxo. Quando esse fluxo terminar, todos os objetos que foram mapeados na, em memória para aquele fluxo eles são automaticamente descartados então você não precisa mais ficar gerenciando objetos na sessão uh, suporte a, amigável às apis do as tags html 5 é possível escrever uma página jsf sem utilizar taglib é basicamente isso que significa essa funcionalidade ok eu posso definir uma página XHTML do JSF, usando as tags do HTML5, e ainda assim fazendo binding dinâmico com o que roda no servidor. E se eu quiser ver o preview dessa página, eu abro no browser. Diretamente o arquivo XHTML estático, eu abro no browser. Se o CSS estiver configurado direitinho, apontando com path relacional... É Relativo, muito obrigado. É, se tiver relativo, a página vai ser exibida bonitinha no browser. Porque se você usar taglib, você não consegue ter um preview no browser. Agora, com essa funcionalidade, dá para fazer. Agora, sim, o recurso mais legal do JTCF 2.2 é o componente de file upload. Né? Que assim depois de 22 anos, padronizaram o componente de file upload. Ok? O Ed Burns, que é o líder da especificação, ele fica puto quando eu falo isso para ele. Pô, por que demorou tanto para padronizar o componente file upload? Não, porra, era difícil, não sei o Ok, Mas está padronizado. Tem uma tag agora da especificação para levantar um componente file upload. Já está até a 1.2. Como eu havia dito antes, são duas anotações que foram introduzidas. Que simplesmente permitem associar uma, uma transação a objeto CDI. Ou seja, menos uso de EJBs. EJBs ainda tem seu uso, não, não estou dizendo que eles são totalmente descartáveis, mas se o seu projeto é puramente web e você quer ter suporte à transação no banco de dados, deu exceção, você quer chamar o rollback, o CDI já vai suportar isso diretamente. Tem muitas discussões na internet sobre aonde começa a EJB e termina a CDI, aonde termina um começa o outro. Então, tem, quem quiser entrar em detalhes, vale a pena seguir a especificação de EJB, a, a lista de e-mail da especificação de EJB e a, a lista de e-mail da especificação de CDI. Tem várias discussões sobre esse tema. Bom, já veio a é Uma das coisas que, que eu, eu gosto de ver na plataforma, na versão 7, é que uma plataforma hoje não, não somente bem evoluída, mas que permite um, novos conceitos, novas formas de desenvolver e de desenhar a arquitetura do seu projeto web. Muita gente fala hoje de ah vou usar JavaScript no cliente, vou usar Node.js, vou usar REST. Tudo bem, é, é legal isso, é bacana e é isso que ajudou a inovar a plataforma também. Mas e se você tem um projeto Web, onde você precisa de outros recursos. Aí você talvez começa a fazer gambiarra naquela plataforma. Né? Dentro do recente, uma das coisas legais que eu considero é que ela pode ser uma aplicação. Você pode desenhar uma aplicação puramente server-side, com JTCF, ou você pode fazer uma aplicação puramente client-side com serviços REST e WebSocket, onde você utiliza. Backbone JS, Angular JS, jQuery, consumindo esses recursos, desenhados no Java, que é o REST e o WebSocket. Mas mais legal que isso, você pode combinar as duas coisas. Seu projeto não precisa ser 100% JTSF e também não precisa ser 100% JavaScript cliente e REST no servidor. Você pode ter um projeto híbrido. Pô, eu tenho essa interface aqui desenhada, que é, é para o usuário público, né, O cara que vai entrar no, na minha landing page, eu preciso que a interface seja bonita, com efeito jQuery, com JavaScript e tenha esse serviço REST para consumir para trazer as informações do usuário. Legal, funciona, dá para utilizar no Java 7. Depois que o cara entra no seu site, faz passa pelo login, aí ele tem um dashboard, uma interface de dashboard. Esse tipo de interface às vezes é mais fácil desenvolver com um componente JTF pronto, tipo Prime Faces. A biblioteca do Prime Faces tem uma série de componentes legais prontinhos para vocês utilizarem. Esse dashboard talvez seja mais fácil, mais rápido de desenvolver com esses componentes prontos. Ou seja, a minha aplicação já recente ela pode utilizar tecnologias super inovadoras, HTML5, REST para algumas páginas e tecnologias mais é, prontas para serem reutilizadas com um modelo mais orientado a componente que é o caso do JSF. E no back-end? Back-end ainda tem duas opções. Eu posso rodar o meu Java full profile, que é com JB, JMS, etc. Mas se eu não precisar de tudo isso, eu ainda posso utilizar o web profile. Consome menos memória, sobe mais rápido, tá, é, menos API suportadas, mas justamente para consumir menos recursos do servidor. Então eu tenho uma é, duas opções aqui de back-end bem legais também. Bom, Java E7, suportado no Glassfish 4.0. Os temas que a gente está levantando para o Java 8. Java E8 é suporte a cloud, a NoSQL, a plataformas as a Service, a Big Data, esse tipo de coisa que a gente está vendo. E quando eu falo agente, eu não falo Oracle. Eu falo a comunidade de veio, onde tem Oracle, tem Red Hat, tem IBM, e tem uma coisa muito legal que são os grupos de usuário. Esse é o mais legal. A plataforma veio ela evoluiu, como a gente viu aqui, não somente graças às empresas que suportam e investem na plataforma, mas também aos grupos de usuários que ajudaram a validar as ideias. Então, o programa que a gente é, tenta mentorar é o Adopt a JSR. Se vocês viram alguma coisa aqui que vocês acham, pô, essa API de está muito simples, eu quero que ela fique, volte a ficar mais complexa. Sei lá. Se você tem uma ideia que você acha bacana compartilhar, através do, do seu jug, RS Jug, alguma coisa assim, entra em contato com um jug local e fala assim, pô, cara, eu queria ajudar a validar o JCR X. E aí você entra no site da do JCP e você começa a contribuir com feedback. Onde é que estão essas, esses sites? javee-spec.java.net está cada vez mais aberto à participação de indivíduos na evolução da plataforma. Não é mais aquela coisa assim, ah, o que, é que vai sair ano que vem. Pelo contrário, é até uma coisa engraçada. O Java7 foi lançado, mas quem trabalha com Java, é, quem, quem quem quis acompanhar a evolução do JVE, quando o JVE 7 foi lançado, o cara já sabia tudo que ia ter. Porque a evolução da plataforma foi aberta. Todas as novas APIs, o PDF, você podia baixar o PDF draft, o, o, o rascunho do, da especificação, antes de ela ser publicada. Então, é uma das coisas legais que a gente conseguiu com o programa Adopt a JSR. É, tem cinco minutos para perguntas. Alguém tem alguma dúvida? Você fez alguma pergunta? Não? Oi. Oi, sim. Oh, implementação do JTF 2.2? Sim, boa pergunta. A pergunta é se existe uma implementação do JTF 2.2. Fica, é, é, fica a informação. Independente da API, tá? Para uma versão do Java ser considerada final, é necessário uma implementação de referência. Então, o JSF 2.2 atingiu o estado final é porque existe uma implementação de referência para ela. Ou seja, existe uma implementação para a API, qualquer API, ok? Esse é o processo do JCP para as APIs. Toda evolução de uma API, ela depende de uma implementação. E quando essa, essa API chega no estado final, é porque a implementação chegou no estado final também. Então, assim, Java 7 é final. Todas as APIs que estão relacionadas com Java 7 são finais, logo possuem uma implementação. Essa implementação hoje, ela está debaixo do guarda-chuva do servidor de aplicação do GlassFish 4, 4.0 onde implementa Java Web Profile e Java Full Profile, ok? Então JTSF 2.2, é no caso do no caso do Glassfish a implementação é o Mojarra, que é uma implementação que é, ela é mantida pela Oracle. É, JTMS 2.0 já tem implementação pronta, Bean Validation, CDI 1.1 a implementação é da JBoss da Red Hat, ok? Então, a API Batch API, a implementação é da IBM. Então, todas essas APIs têm implementação pronta. É, quem quiser dar uma olhada, eu, essa apresentação eu, eu queria trazer para vocês mais uma ideia do que, é que mudou. Se alguém quiser realmente ver código rodando, ver uma demonstração, eu tenho no meu laptop ali, a gente pode fazer um mini hackathon, fazer um mini hands-on ali, na, num, sei lá, em algum lugar aqui, sentar numa um banco e eu mostro para vocês no NetBeans. Algumas coisas rodando, só é, chamar mesmo que eu mostro para vocês. Ok? Uh, bom, pessoal, obrigado e tenham um bom dia de evento.